Eita, Mauá, velho, lagou mesmo. Olha a avenida aqui, ó, no Jardim Oratório, ó. Transbordou tudo, ó. O barro desceu lá do morro, lá onde eles derrubaram as casas, ó. Eles plantaram nada lá ainda, ó. Tá cheio de barro aqui embaixo. Desce todo o barro lá do morro, lá onde eles derrubaram as casas, ó. E fica tudo aqui na avenida. Olha a avenida como que tá. Rapaz, eita, ó. Daqui a pouco tá entrando água ali na casa dos outros, olha. Eita, os comerciantes estão ficando assustados, olha.